É isso aí, Band TV, aqui programa Nova Geração, iniciando os trabalhos de hoje com Volko, que é o Abraão, Vuguzinho. Tá ligado aqui? Tá ligado. Zinho, que é nosso aluno lá da Anhembi também, tá se formando na nossa 13ª turma, tem um projeto chamado Volko aí. Fala um pouco do seu set aí, o que, que você tocou, conta pra gente. Pô, primeiramente, muito obrigado pela oportunidade e tal. E valeu o Ban também, toda a galera aqui. E, pô, esse set foi as minhas últimas produções. E, teve algumas com os amigos também. Toquei uma que eu fiz com o Mac, uma que eu fiz com o Fernando. E, daquele jeitão. E conta pra gente, o que você tem de referência aí nas suas produções? O que você ouve? Que artistas te dão ideias, assim? Selo, eu sei que você é fã de drum code. Cara, eu gosto de drum code, você manda já, Salata. Tô sabendo, mas conta pra galera, a galera não pô, sabe. Pô, de artista, eu ando escutando bastante Adam Bear, bastante Capriati, Harry McKay, uns Bastida também. Legal, bacana, hein?